toda mulher, toda mulher, toda mulher, toda mulher. O Toda Mulher está de volta falando sobre violência obstétrica. Doutora Marcele, no bloco anterior, a deputada Renata Souza bem falou acerca de várias questões que também foram levantadas na audiência pública, pegando o gancho da experiência infeliz da Ana Paula, como denunciar, como proceder, e a gente voltou na questão da informação, a necessidade de informação. A senhora, enquanto profissional, né, da área de saúde, quais os pontos mais relevantes que a senhora levantaria, né, na questão da violência obstétrica? Reafirmando que o Toda Mulher é um espaço aberto aqui na TV Alerj, uma casa legislativa, e o importante é a informação. Podem debater, podem questionar, o importante é levar informação para quem está nos assistindo. Doutora Marcele. Bom, com relação à informação de qualidade, que deve vir desde o pré-natal, eu quero salientar a importância das rodas de gestantes. Penso que isso deve ser estimulado pelos gestores nas unidades básicas de saúde, que dispõem de profissionais que têm essa competência, os enfermeiros e enfermeiras, nas diretrizes nacionais que determinam o que a gente aprende no curso de graduação, tem uma carga horária grande dedicada à habilidade e competência de educação e saúde. Esses profissionais estão nas unidades de saúde, mas é preciso que a gestão valorize essa condição para que as rodas de gestantes aconteçam, para que os planos de parto possam ser conversados. O plano de parto não é um contrato. O plano de parto, ele é um roteiro, e no pré-natal ele funciona como um roteiro de conversa, de esclarecimentos sobre dúvidas, né, que circulam na nossa sociedade. Dentro desse roteiro, a questão da dor do parto é muito importante de ser abordada, porque o argumento da dor entra quando um profissional tenta induzir uma mulher a uma cirurgia desnecessária de cesariana. Então, com a ideia de que ela vai se livrar da dor, ela aceita uma proposta de uma cirurgia desnecessária. E aí eu não estou falando só da mulher que se serve no serviço público, eu estou falando da mulher que também é aquela usuária dos planos de saúde, da saúde suplementar. Então, é um assunto de todos, né? Existem as tecnologias não invasivas da enfermagem obstétrica. São tecnologias de cuidado voltadas para a redução da dor através do estímulo da fisiologia. O nosso corpo, ele é potente. As mulheres sabem parir. Elas precisam ser estimuladas a acreditar no que elas percebem nos seus corpos e não amarradas numa cama, amarrada no sentido simbólico que eu estou usando, né? Mas é aquele lugar, o seu lugar é essa cama, você vai ficar aqui, né? Como se não tivesse condição de circulação. O acompanhante da mulher, ou a acompanhante, preferencialmente é uma pessoa que acompanhou ela no pré-natal. Olha a importância do pré-natal. O pré-natal recebe o acompanhante ou a acompanhante da mulher que preferencialmente estará com ela lá na hora do parto. Essa pessoa também precisa acreditar que a sua amada amiga, sua amada amante, sua amada filha, né, é capaz de parir. Essa pessoa também tem que ser atendida no pré-natal, né? Doutora Marcele, não é a mulher sozinha. A senhora tocou em dois pontos que me gerou uma dúvida. A senhora falou que muitas vezes pode ser que tenham ou intervenções ou medicamentos para agilizar o processo do parto, ou também algumas ações ou alguns medicamentos para aliviar a dor. Seria para ser mais rápido, porque talvez o processo natural seja mais longo, mais demorado, e talvez por isso a cesárea seja bem mais utilizada no Brasil do que os partos humanizados, digamos assim? Um parto humanizado é um parto de gente. O parto de gente é aquele que é acompanhado por outra gente. Ele está para além da cor das paredes ou dos medicamentos disponíveis.
Durante o processo de parto, o corpo feminino tem condição de secretar, produzir e colocar em circulação opioides, que são analgésicos naturais. Mas para que isso aconteça, a mulher não pode ter medo. Porque quando ela tem medo, ela tem adrenalina circulando. A adrenalina, ela é antagônica da ocitocina. Então você coloca a mulher num ambiente cirúrgico, num hospital cheio de regras, com pessoas vestidas de uma maneira que a gente não vê andar na rua, usando palavras que a gente não entende, né? Essa mulher fica com medo, como um mamífero qualquer ficaria num ambiente estranho, e aí eleva a quantidade de adrenalina. Com isso, a ocitocina natural, endógena, diminui. E aí as contrações ficam menos eficazes. Aí vem a ocitocina misturada no soro. Não tem problema, nós temos a solução. Coloca a ocitocina. A ocitocina secretada naturalmente, ela não tem um ritmo de gotejamento igual à ocitocina do soro, porque ao longo do processo, a quantidade e o ritmo de circulação da ocitocina natural, ela aumenta ao longo do processo devagar. Esse aumento devagar, ele acompanha a condição de secreção de outra substância que nos protege da dor. Aliás, que também é secretada quando a gente tem relação sexual prazerosa. Você tem relação sexual prazerosa com um monte de gente olhando debaixo de luz fria e com medo? Ana Paula, O coquetel de hormônios é o mesmo, percebe? eu A percebo. analgesia não resolve tudo. Se a gente colocar tudo na conta da analgesia, a gente vai continuar com a violência contra as mulheres e vamos continuar usando uma medicação para resolver o problema. A violência, ela não é só física. A violência é psíquica. A mãe da Renata tem um flashback de dor. Isso se chama estresse pós-traumático. Isso acontece na guerra e dura para o resto da vida do combatente. Doutora Marcele, durante, quanto a senhora estava falando, justamente quando eu perguntei da questão do parto humanizado, e logo nas primeiras palavras da senhora, falando parto humanizado é parto de gente. Como que você vai ter um parto de gente com palavras que a gente não conhece, num centro cirúrgico? Imediatamente, Ana Paula, nesse momento o seu corpo falou, porque eu vi que você concordou de uma forma como se tivesse se identificando com as palavras da doutora Marcelle. Foi impressão minha ou sim, isso aconteceu? Sim, eu me identifiquei, assim, que no passado eu já passei por violência, né, obstétrica, mas aí não tinha conhecimento que tanto da episiotomia quanto da manobra, com a minha filha, que nasceu com quase 5 quilos, né, de parto normal. E agora, há pouco tempo, é tudo isso, né, porque cada vez que entrava um médico no pré-parto e eu falava e era ignorado, né, e quando um deles deu atenção e viu que eu tinha consciência do meu quadro e falava, assim, dá para perceber que os médicos eles não gostam, né? Quando você fala, quando você sabe. Até no pós-parto, eu falei para a médica que eu não tinha condições de ter alta, e mesmo assim ela deu alta. Eu me neguei a sair do hospital e passei por abuso psicológico, né? Que para mim, de tudo isso que eu passei, o pior foi o abuso psicológico. Hoje estou com um quadro nervoso muito grande. Sábado agora eu tive uma crise de ansiedade, estava no meio da aula e de repente do nada eu comecei a passar mal, precisei ir na emergência. Então assim, tudo isso, né, que eu passei, era na realidade era para me ter um parto, né, de um ser humano, né, como ela falou, um parto de gente assistido por gente. E para mim não foi o que aconteceu, né? Minha filha nasceu, não consegui ver, não consegui pegar nos braços, porque foi um parto de emergência, né? Eu estava internada, então por que que eu precisei fazer um parto de emergência, sendo que estava tudo ali, né? Assim, é algo assim complicado, difícil de explicar, né? Entra a cor de pele, né? Que é algo muito chato. Como algumas pessoas, não tem nada a ver, tem sim. Tem sim, porque quando você vê uma médica falando com alguém da pele clara, explicando direitinho, tudo direitinho,
E com você é diferente, você fala com o médico não te responde, o médico nem te olha nos olhos. Você vai imaginar, você posso, o que você vai achar Ana desse Paula, essa comportamento? sua última frase, eu gostaria de perguntar para a deputada Renata Souza, porque também na pergunta, na resposta anterior, a senhora falou a questão de raça, né? A Ana Paula pontuou porque eu moro em tal lugar, enfim. A gente poderia dizer, existe, na minha pesquisa eu vi racismo obstétrico, deputada Renata Souza? Bom, a gente pode entender que o racismo ele é institucionalizado. Então, ele está em todos os ambientes, inclusive no ambiente de saúde. Então, é importante que a gente observe o quanto que, de fato, se é um racismo obstétrico, porque atingiu exatamente a essa mulher preta, e quando nós fizemos a CPI da violência obstétrica no Hospital da Mulher de Cabo Frio, a maioria eram mulheres pretas que não tiveram acesso à informação, que foram hostilizadas, inclusive tentaram culpabilizar essa mulher por não ter feito o pré-natal, inclusive. Aí a gente olhava lá a listinha dela do pré-natal, ela tinha seguido rigorosamente o pré-natal. Nós vimos assim, era um mês muito em específico, janeiro de 2019, a gente teve ali 10 bebês que morreram no Hospital da Mulher de Cabo Frio. E nós fomos investigar o porquê dessas mortes. Então, tinham várias situações de violência obstétrica. Por exemplo, uma mulher que tinha jantado, o médico se recusou a fazer o parto. Ela já estava com as dores do parto. Ele se recusou e disse: não, você jantou e não faremos o parto. E no dia seguinte, ela passou a noite toda passando mal. Obviamente, o bebê deve ter entrado ali em sofrimento fetal e pela manhã o bebê já estava morto. Então, isso também é uma violência obstétrica. A gente também tem, por exemplo, essa tentativa de culpabilizar essa mulher pela morte do seu bebê é muito cruel. Então, falam do pré-natal ou da sífilis congênita, enfim, que o pré-natal não foi bem feito. É importante da gente dizer também, e aí só para pensar na política pública, que a gente tem um protocolo estadual de pré-natal, que deve ser incorporado, inclusive, em todas as unidades de saúde do Estado, e que tem das atribuições, que é atribuições também da Rede Cegonha. Então, a gente teve, na política pública, um incremento agora da Rede Cegonha. Isso é importante dizer, que foi um avanço, diante de tanto retrocesso que a gente teve nos últimos 4 anos. E aí é importante dizer também que a gente teve um histórico no Rio de Janeiro entre 2020 e 2022, exatamente o momento desse abismo que a gente viveu com a pandemia da Covid-19, uma situação muito preocupante para as gestantes e puérperas. Por exemplo, a gente teve uma série histórica de óbitos maternos no estado do Rio de Janeiro, que a gente vai colocar de 2012 a 2022, um pico em 2021. Foram 306 óbitos no estado do Rio de Janeiro. Agora, 22 foram 98. Ou seja, esse pico é tanto relacionado a uma situação de pandemia da Covid-19, mas também é relacionado a situações de violência obstétrica decorrente, né? É óbvio que a violência obstétrica pode ou não levar a uma morte materna. É importante que a gente fale disso e que esse seja um dos elementos para nossa análise. Mas teve esse pico durante a pandemia, quando o serviço de saúde também esteve muito fragilizado e que a Covid-19 também nos desafiou a todos em termos de humanidade. Então, é importante que dá um alívio agora o debate com relação à reincorporação, enfim, instrumentação da rede Cegonha, o pré-natal, mas também o puerpério, o acompanhamento dessa mulher pós-parto, como a Ana Paula levantou aqui. É fundamental que essa mulher esteja ela própria acompanhada, e também em termos de assistência psicológica, como a Ana Paula nos trouxe, mas também com relação aos cuidados à saúde reprodutiva dessa mulher. Então, esse é um tempo que a gente precisa olhar para essa mulher com os seus direitos, com a sua possibilidade de parir e não ser violentada antes, durante ou depois do parto,
mas também que esse bebê tem aí uma vida plena em saúde, né? Porque, como falei aqui, muitas vezes nem o teste do pezinho é feito. Então, a gente teve aí situações muito delicadas nesse sentido. Então, que a gente possa, a todos nós, né? Desde a parturiente, né? A gestante, desde as enfermeiras obstétricas, desde os médicos obstétricos, enfim, toda a sociedade se preocupar realmente com a saúde reprodutiva das nossas mulheres. E a gente está aqui à frente da Comissão de Defesa dos Direitos da Mulher completamente à disposição. Então, em casos de, enfim, de violência obstétrica, também atendemos aqui na comissão. Então, fica à disposição aí a Comissão da Mulher para que vocês possam aí acessar de maneira concreta para que todos os direitos das mulheres estejam respaldados e respeitados. Então, muito obrigada pelo dia de hoje. Foi ótimo fazer esse debate com vocês. Estou à disposição. Deputada, é realmente importante ver essa questão da informação e da disponibilidade, né, de políticas públicas que amparem, né, a saúde, a questão que envolve a mulher. E aí eu queria perguntar para a senhora, doutora Marcelle, a gente falou do pré-natal, durante o parto. E a senhora, enquanto profissional da área de saúde, quais as consequências assim mais graves, as consequências mais drásticas de uma mulher que ela sofreu, né, a violência obstétrica, seja na depressão ou pós, né, depois que você sofre a violência obstétrica? As consequências são físicas, já citei algumas. Essas consequências físicas, elas podem terminar no óbito materno, mas também em sérias complicações que nem sempre culminam com o óbito. Vou citar uma, hemorragia pós-parto, que mata, mas nem sempre mata, coloca a mulher na UTI por algum tempo, e essas não são contabilizadas, é o que a gente chama de near miss. As consequências emocionais e psicológicas, como a Renata citou, o caso da mãe dela, que tem flashback, né, para sempre. Isso é um estresse pós-traumático. Ana Paula, que está vivendo provavelmente crises de pânico, que é um transtorno de ansiedade. Temos também problemas de vínculo com o bebê, que tem consequências na saúde mental do ser humano que acabou de chegar. E nós temos consequências sociais, porque a sociedade recebe os cidadãos de maneira violenta. E esse ciclo de violência inaugurado na chegada ao mundo, ele é crescente. Então a gente tem consequências sociais. É preciso tratar bem quem vai trazer ao mundo o nosso colega que estará com a gente na calçada, no ônibus, sentado na escola, na faculdade, né? Então tem consequências sociais. A ABENFO, a Associação Brasileira de Enfermagem Obstétrica, é ciente disso. A ABENFO Nacional tem uma fala sobre a necessidade de da gente ter uma lei federal que trate do assunto da violência obstétrica, que nós temos hoje em 18 estados, leis estaduais, né? Temos também leis municipais, a mais recente que eu conheço no estado do Rio é em Macaé, mas a gente precisa disso a nível federal. Então, a gente está nessa luta na ABENFO Nacional. E a ABENFO RJ, no dia 25 de julho, fará o evento do Dia Internacional da Mulher Negra Latino-Americana e Caribenha, reconhecendo a importância da gente juntar a enfermagem, especialmente a enfermagem obstétrica e neonatal, porque a gente nem falou dos recém-nascidos, da violência pediátrica, né? Nem deu tempo, isso a gente faz o outro dia, mas A tem gente, não. também. Então já deixo aqui A gente pode falar registrado. disso no outro dia. Então, no Então dia 25 já deixo aqui de julho, a gente vai registrado. falar neles. Já deixo aqui registrado. Desculpa interromper a senhora, doutora Marcelo, mas já deixo aqui registrado que precisamos de um Toda Mulher 2 para falar sobre esse tema realmente tão importante e tão necessário que vai se desmembrando e outras inúmeras questões. Mas infelizmente o nosso tempo chegou ao fim. Eu queria umas considerações finais e, primeiramente, agradecer mais uma vez a disponibilidade e a troca de informações. Eu gostaria de começar com você, Ana Paula. Suas considerações finais, por favor. Eu gostaria de agradecer aqui a oportunidade de mais uma vez, né, estar falando
tudo que eu passei, né? E que tô aí na luta juntas de todas as mulheres, tanto da frente parlamentar, né, com as professoras, as médicas. Nessa caminhada eu tenho conhecido muitas pessoas importantes, né? Inclusive voltei a estudar, né, porque é muito bom a gente saber falar corretamente, né, tudo que você viveu, e tá aí na luta, né, agradecer todas as oportunidades que eu tenho de estar falando tudo que eu passei, porque é uma forma, né, de mostrar para outras mulheres, assim como eu, que temos voz e que elas podem ser escutadas. Que depoimento, assim, reconfortante, Ana Paula, de uma experiência terrível, de um sofrimento tão grande. Você, como minha mãe falava, que muitas vezes a gente tem que ser bambu. A gente enverga, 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 mas a gente não quebra e depois a gente volta mais fortalecida. Então, assim como a deputada Renata Souza, minha solidariedade, mas meu orgulho das suas palavras. Deputada Renata Souza, as considerações finais da senhora, por gentileza. De novo, também deixar o meu carinho para Ana Paula, né? Sinta-se fortalecida também, né, conosco, né? E procure, enfim, estamos aqui à sua disposição. Agradecer a doutora Marcele pela sensibilidade com o tema e a maneira tão apropriada com que tocou o debate. Então, muito obrigada também a Marcele. E também eu queria deixar aqui o telefone da Comissão de Defesa dos Direitos Humanos, ou de Defesa dos Da Direitos, mulher. que são os direitos humanos também, né? Sim. Ana Paula, que a gente tanto falou aqui, ó. O número é 0800-282-0119. 0800-282-0119. Então você pode ligar aí no horário comercial entre, né, entre 10 e às 17 horas, que vão ser atendidas, e a gente fica aí à disposição do trabalho de vocês. Quero agradecer a nossa entrevistadora do dia de hoje. Fico muito feliz de ver tantas mulheres comprometidas aí pela vida das nossas mulheres, pela saúde reprodutiva das nossas mulheres. Muito obrigada. Muito obrigada. Doutora Marcele, suas considerações finais, por gentileza. Só gratidão pelo espaço. Gratidão, Ana Paula, por você ter a coragem de trazer a sua história para a gente, mulher, né? Tô falando de uma comunidade de mulheres, e que belíssimo exemplo que você está trazendo para todas nós, né? Quando você diz que voltou a estudar porque tem vontade de falar. Então, muito obrigado por essa dica, viu? Vou levar comigo para a sala de aula. Tem muita menina precisando ouvir isso. Gostaria de agradecer mais uma vez a vocês e a toda mulher, está sempre de portas e de tela aberta para receber pessoas com tanto conteúdo, né? Ficamos por aqui. Agradeço a você que nos acompanhou até agora. Hoje conversamos sobre violência obstétrica, pois um parto respeitoso não deve ser exceção. Vamos compartilhar esse assunto. Informação nunca é demais. Para rever esse programa, basta acessar o site alerj.rj.gov.br. Acompanhe toda a nossa programação através de nossas redes sociais. Até o próximo Toda Mulher. Eu espero você. Até lá. TV Alerj, o canal do povo. Nós estamos ligadas, queremos ser respeitadas. Juntas somos mais fortes, juntas somos melhores. Ouçam a nossa voz, é bom saber que não estamos sós. Podemos ser o que quiser. Toda mulher, mulher, toda mulher, toda mulher.